Blast é o herói profissional de classe S, rank 1 da Associação dos Heróis. O seu paradeiro atual é completamente desconhecido, mas Blast sempre está presente e observando. Segundo o diretor da associação, Blast só voltaria a aparecer para parar uma ameaça do nível de um deus. No decorrer da trama é bem visível que Blast se torna uma forte inspiração para diversos heróis. E finalmente podemos ter um vislumbre de quem realmente é Blast nesse capítulo. Ou será que não é ele ali? Afinal, quem é Blast? Qual sua importância para o One Punch Man? E o verdadeiro segredo de Amai Mask? Quer saber todos esses segredos? Então sei que eu vou falar nisso agora. Com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Espero que todos vocês estejam muito bem. One Punch Man 135, voltando com os reviews aí de capítulos. Perdi o time do 134, mas não parei. Peço desculpas pra vocês, mas estava com muito trabalho bem no dia que saiu o capítulo e não consegui fazer a tempo. Dessa vez, voltando com um mega de um capítulo, surge Blast. Como assim? Nem temos isso aparecendo na webcomic. Aliás, quero deixar um grande aviso pra você: esse vídeo vai ter spoilers bombásticos da webcomic. Se você não quer spoilers do que vai acontecer no futuro, não veja esse vídeo, tá bom? Deixa aqui a recomendação pra você. Se você não se importa e é curioso, que eu sei que você é curioso, assiste até o fim. Pra quem se pergunta o que é a webcomic de One Punch Man, é a história original. O criador de One Punch Man, One, não sabe desenhar muito bem. Seus desenhos são pra lá de engraçados. E a história já tá bem avançada. E Yusuke Murata, o grande desenhista do mangá, pegou pra refazer toda a história com uma arte belíssima que acompanhamos. Perfeito? Então a webcomic já está bem avançada, já acabou o arco da Associação dos Monstros, já tivemos um outro mini arco de Zatsumaki, o arco da Vila Ninja, que é muito bom, e agora entramos num arco muito curioso sobre ligações com Blast. Então esse vídeo tem spoilers, esteja avisado, siga por conta e risco. Aliás, se você for até o fim, espero que você se divirta. Bora lá então falar um pouquinho sobre One Punch Man 135 e a grande importância desse capítulo conectada com os eventos futuros da trama. Bom, esse capítulo abre com o Drive Knight recarregando os seus poderes antes de voltar para combate novamente. Fiquem de olho nesse personagem. Grandes apostas da minha parte. Indícios dele ser um membro da organização, aquela associação secreta que Metal Knight teme e que deve ser responsável pelo ciborgue que Genos busca na sua jornada. Mas o brilho desse capítulo é a Amai Mask, o Máscara Doce, seu grande complexo por ainda não conseguir derrotar a figura. Ou seja, você que está assistindo e consegue derrotar o Máscara Doce. Olha aqui. Que é isso? Vamos voltar para cá. Que deselegante. Totalmente deselegante. As brincadeiras à parte, eu acho a escrita de One Punch Man incrível. É uma história com muito humor? É sim, mas se você for muito mais a fundo na narrativa, acha algo magnífico escrito ali. Certos heróis são suspeitos. Peguem o Deus Porco e o Cão de Guarda. Como esses heróis conseguiram os seus poderes? Que são esses personagens? O Deus Porco pode ter obtido seu grande apetite talvez comendo um monstro, que por si só já é aterrador para humanos. Certos personagens, como o Imperador Mendigo, são muito parecidos com humanos. Seu poder é muito semelhante ao de Tatsumaki. Se você chamar o Imperador de monstro, Tatsumaki não seria diferente de um monstro também. Se o Imperador Sem Teto estivesse lutando contra aqueles monstros horríveis, você o consideraria um herói. O que estou tentando dizer aqui é que essas linhas entre humano e o monstro às vezes são muito confusas em One Punch Man. One, o criador, explora tópicos tão profundos em suas histórias. E no arco do Máscara Doce, mais à frente, você vai obter muitas informações legais. A complexidade por trás da sua beleza, que nada mais é do que uma máscara literal para sua feiura. A Amai Mask tem tanto medo da feiura, e como isso pode ser visto para uma mancha da sua imagem perfeita, ele cogita matar os heróis de Rank S só para encobrir a sua vergonha. Essa dualidade de escolha acabou gerando nesse momento para ele uma imagem de seu passado, quando Yan Yan vem perguntar se está tudo bem
com Máscara Doce. Isso desencadeou a primeira aparição de Blast na história de forma mais nítida e uau. Quando as emoções de Sweet Mask fogem do controle, temos esse flashback incrível do próprio Máscara Doce lidando com Blast. Blast parece ter acabado de salvar Máscara Doce nesse ponto de monstros em algum passado recente. Se estiver na dúvida se realmente é Blast nesse ponto, no seu uniforme tem seu nome escrito no peito. Então sim, é ele. Esta é a primeira vez que vemos Blast de forma tão clara. Na versão webcomic, onde podemos ver ele melhor até agora, era durante um flashback de Tatsumaki, que ainda não foi retratado aqui no mangá. Mas mesmo assim, seu rosto ainda está encoberto por sombras. Não é uma revelação completa. Um fato que eu posso deixar para vocês é que eu duvido muito que este realmente seja o Blast. Que essa seja a sua aparência final de um cara com uma barba feita e desenhada. Um uniforme totalmente alinhado e brilhando. Certamente esta é a visão do Máscara Doce em relação ao herói, não sua forma definitiva. Aqui vemos Blast pelo ponto de vista de Máscara Doce, não como ele realmente é, ok? Blast é o herói número 1 da Associação dos Heróis, mas ele não é visto durante muito tempo em ação até agora no presente. Mas este único herói existe e sabemos que não é Saitama. Figuras como Tatsumaki e o Máscara Doce já o viram, mas agora ele não está em lugar nenhum. O mistério criado para o destino de Blast é realmente interessante para se pensar em One Punch Man. A revelação de Blast aqui nesse capítulo é tão aleatória e vinda do nada que eu realmente imaginava que seria somente durante outro flashback de Tatsumaki mais à frente, não com Máscara Doce nesse ponto. E é por isso que eu quero adentrar um pouco nas spoilers da própria webcomic, porque essa imagem inédita está diretamente ligada com o que já apareceu para o futuro da história. Isso mesmo, esta imagem não deveria existir agora, mas Murata simplesmente colocou Blast e as cenas de Máscara Doce preparando para o que vem por aí. Esse capítulo é sobre a turbulência de Máscara Doce, seu descontrole. Ele ainda sente raiva por estar indefeso contra o Führer feio. Sua raiva o fez sentir que estava sendo subestimado pelos outros heróis. Até mesmo o Imperador criança, que se preocupava com ele, apenas o deixou muito mais tenso com a situação. E por que isso, galera? Na webcomic foi revelado que a My Mask, o Máscara Doce, é na verdade um monstro que odeia monstros. Ele odeia a feiura, ele odiava tanto ser feio que ficou bonito. Esse é o mundo de One Punch Man. Saitama queria ser tão forte que virou um deus careca. Mas nesse arco da webcomic temos a revelação de Máscara Doce ser um monstro. Se liga diretamente com esta cena inédita de Blast. E corre em paralelo com quando o Máscara Doce percebe a força real de Saitama. Depois que ele testemunha sua luta final contra Garou. Vendo que Saitama é forte pra caramba, mas tem um visual ruim, seu uniforme é feio, Máscara Doce quer transformar ele em um verdadeiro herói, quer virar um assessor para o careca de capa, fazendo ele realmente ter a imponência de um herói. Ele insiste que Saitama não tem apelo à moda de um herói. O Máscara Doce sugere uma mudança completa de roupa, ou melhor, uma mudança total de imagem. E onde entra esse paralelo? A partir desse capítulo, a lição de Máscara Doce em Saitama vem claramente de um encontro anterior com Blast, onde vemos aqui como é o estilo e a compostura de herói que Máscara Doce quer transformar Saitama. Aquilo ficou marcado na mente de Máscara Doce. Quando a Mai sai do controle e se transforma em um monstro, Saitama ajuda ele a experimentar outro momento de grande revelação, como esse flashback mostrado agora de Blast. Desta vez, porém, sua ligação é sobre ser um verdadeiro herói. É outra coisa, não é sobre compostura e beleza, e sim sobre aceitação. Ou talvez falta de preconceito, devido ao quão indiferente Saitama estava depois de ver a verdadeira transformação de Máscara Doce. Saitama não temeu sua feiura ou repudiou ele. Pelo contrário, Saitama apenas disse a ele: você é legal. É sensacional essa cena, galera. Até arrepiei aqui. Eu acho que esse encontro do Blast e a cena futura de Saitama mostram maneiras de como heróis reais ensinam a Mai pouco a pouco a essência do que é ser um verdadeiro herói que ele anseia tanto.
Pra vocês terem ideia, nesse quadro de Blast Máscara Doce, a mão daquele monstro ali é muito semelhante à mão do Máscara Doce na sua forma monstro da webcomic. Por isso eu não podia deixar de colocar alguns spoilers aqui pra vocês, porque isso iria se perder. Se esse for o caso, então o sentimento de aceitação tanto de Blast quanto de Saitama é o que toca a Máscara Doce, que vive uma vida de fachada, tanto como um idol quanto como um monstro. Quantas celebridades aí vocês sabem que vive essa fachada pro público? Pois mesmo que estejam passando por diversos problemas tristes, eles sempre colocam um sorriso para os fãs. O personagem Máscara Doce leva isto ao extremo, já que ele é definitivamente um monstro. Ele não pode mostrar seu verdadeiro eu, mesmo para os mais próximos, e isso o corrompe, o corrói. Outro ponto que eu quero destacar aqui é o traje do Blast. Mesmo talvez não sendo sua roupa real, mas uma ilusão criada pela mente de Máscara Doce, que quer ver a compostura de um herói, vai muito de encontro com o que vemos no futuro, porque o filho de Blast aparece na trama. Seu nome é Blue e ele utiliza um traje para aumentar seus poderes. Exatamente. Então pode ser uma dica de Murata que Blast também tire seus poderes de tecnologia, o que é algo completamente fora de contexto com o mundo The One Punch Man, pois as tecnologias do mundo estão nos robôs e armas, ou na criação de seres poderosos modificados geneticamente, como o Kabuto ou a gigantificação de Maru Gori. Um traje com aumento de poderes é algo completamente novo e inesperado se realmente chegar a um nível de Saitama. Não sou de duvidar que não seja uma tecnologia que a organização certamente está de olho. E por que eu digo isso? Porque o Cabeça de Martelo e a sua gangue roubaram trajes tecnológicos, que interessante, ó, que aumentava muito o poder de quem utilizasse, mas não eram fortes o suficiente nem mesmo para aguentar o Sonic e nem mesmo o Careca de Capa. Aqueles trajes eram da organização e certamente eles buscam cada vez mais poder. Pode ser que sim, Blast utilize um traje para aumentar os seus poderes, vista essa conexão com o seu filho. E aqui temos um pequeno vislumbre de como realmente pode ser o traje tecnológico de Blast, ok? É isso, galera, muito legal esse vídeo, né? Muita informação conectando com o que vem para o futuro. Eu recomendo vocês lerem a webcomic, tem muita coisa legal, ao mesmo ponto que o Murata muda diversos pontos da história. Aonde estamos aqui no mangá é completamente novo e inédito, perfeito? Mas as conexões não podem ser ignoradas. Ao que apareceu na webcomic se liga perfeitamente com esse capítulo. É impossível não fazer um vídeo e não colocar esses pontos pra vocês. Tá bom? Espero que vocês tenham se divertido. Se você gostou desse vídeo, deixa um likezão pra eu saber. Até os próximos. Valeu e fui.